Defende aí pra mostrar a primeira do dia. Tirou o dedo. Aí, ó, Matheus. Matheus tirou o primeiro. Bora, galera, para mais uma pescaria. Já começou o dia bem, ó. Rodolfo tomou uma pregada no oi e nas costas do maribondo. E eu tomei uma no queixo. Só nego que escapou dessa. Galera, a água onde tá, ó. Dentro da capeira. Subiu bastante a água. Muita água, muita água, muita água. Dentro dos matos. Curta, comenta, se inscreve aqui no inscrito e bora atrás de peixe. Vai pular pra dentro da água e agora atrás dos peixes. Suspende aí pra mostrar a primeira do dia. Tirou o dedo. Bota aí. Uma piranhinha. Só pra não enganchar as garateiras nos dedos. Aí, ó, Matheus. Matheus tirou o primeiro. Já passou na frente de Rodolfo. O Rodolfo não pegou nada, só uma piranha. Não veio tu com naré, mas tá vindo. Vou fazer o caldo. Vai fazer o caldo de piranha. Não escapava não, hein? Enganchou, foi bem enganchado. Escapou ali, né? Pelo menos dá pra animar. Melhor do que não pegar nada. Olha pra vontade daqueles ali de pegar um peixe. Tá indo dois no caiaque. Aí, galera, na última pescaria que o Rodolfo veio, a água tava na parede, só que tava bem baixo. E agora onde tá aí, ó? As paredinhas tá quase cobertas de água. Os golfos tá lá dentro. Aí.